mais uma edição sem destino, né? Saindo aqui nesse dia 17 de junho de 2018, uma expedição aqui chamada Expedição Sem Destino. Ou sem destino. É isso aí. Pessoal, depois de horas de estrada, pegando uma chuva, e agora eu tô aqui em São Pedro Campestre, indo para Monte das Caneleiras. Monte das Caneleiras, pega redondo pra cá. Should I go? If you wanna come in, if you wanna show, if you wanna play, should I say or should I go? Get the party.
lightning. Heavy metal thunder racing with the wind. And the feeling that I'm under. Yeah, I gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. Buy all of the guns and watch them explode into space. Mais uma missão aqui diretamente do Monte das Gameleiras, região serrana. E aqui não tem frio danado, o que está fazendo aqui? 20 graus, estou batendo vento aqui, desprevenido, de bermuda. Peguei uma chuvinha no meio do caminho, mas é assim mesmo, o guerreiro tem que estar sempre firme nos seus combates. Looking for adventure.